Hoje é uma sexta-feira, já são 7h30 da manhã. Tô gravando aqui esse vlog, study vlog, gente, na força, porque esses últimos dias eu gravei vários study vlogs, mas eu não consegui editar, me deu preguiça. E também eu não gostei do resultado dos study vlogs, então por isso que eu não postei. E é isso, vou tentar gravar o máximo do meu dia hoje pro study vlog ficar bem completo. Já tomei café da manhã, já fiz café da manhã, já guardei muita louça que tinha pra guardar. Tomei um banho, tô pronta pra academia, a gente vai só umas 10 horas. E aí, fiz a minha rotina matinal, hidratei meu rosto, lavei meu rosto. E aí, agora eu vou fazer o meu devocional, que eu não fiz ainda. E é isso, até então, vou planejar meu dia também. Hoje vai ter um aulão lá no cursinho, então eu quero estudar o máximo aqui em casa pra ficar livre. Pra ficar livre pra poder assistir o aulão. Vai ser dois aulões. Dois em um, né? A gente vai ter a aula de uma obra da UFRR. E vai ter aula de olho humano, que é física, né? Que ajuda muito, que é um assunto que entrou no último edital, quando o edital foi reformulado, né? Em 2017, eu acho. Então, a gente vai ter aula também desse assunto. Gente, ontem, eu não sei o que aconteceu comigo, eu acho que eu tô querendo gripar. Eu tava com muito sono ontem. Acordei cansada, aí eu fiz café da manhã, voltei a dormir um pouco. Dormi um pouco, uma hora e meia, mais ou menos, de manhã, e aí quando eu acordei fui arrumar a casa. Estudei um pouco de tarde, aí o Liam veio pra cá e a meta era estudar de noite, né? Mas, gente, não consegui, não sei o que aconteceu, não sei, acho que foi o Resfenol que eu tomei pra não gripar. E aí me deu muito sono, fui dormir de umas 8h30, 9 horas da noite. E acordei, pensei que eu ia conseguir acordar, sei lá, 4, 5 horas da manhã, acordei 6 horas. Então, não sei que sono todo é esse, acho que é a reta final. Eu já tenho muito sono, assim, de natureza. E aí, nessa reta final, acho que tá dando mais. As semanas têm sido bem corridas. Normalmente, eu chego no trabalho, já torno direto, venho pra casa, almoço rápido e já vou pro cursinho. Então, acho que isso também tá afetando. E aí, é isso. Espero que hoje eu consiga estudar muito. E vamos seguir. Gente, eu tô com um treino novo e tá sendo super desafiador esse treino, porque o treino é assim, cada série são 20 repetições, só que as primeiras 10 são repetições com a carga mais pesada e as últimas 10 são repetições com a carga mais leve. E, tipo, não tem descanso entre essas duas séries, né? Entre essas duas repetições. E, gente, sério, tá sendo super desafiador pra mim. Tem treino que eu não consigo terminar. Sério, não sei se vocês já passaram por isso, mas eu tô passando agora. Gente, eu acabei de chegar no cursinho e eu só tô falando assim, tranquilo, porque eu tô com a sala toda pra mim. Porque não tem lugar lá nas cabines. E aí, como não tá tendo aula aqui nessa sala, não deixaram ficar aqui. O aluno começa às 3h.
Vai ter um aluno das 3 às 5 de física, olho humano. E das 5 às 18, das 17 às 18 vai ter do livro, da obra do livro, da UFRR. Então é isso, vou começar a estudar. E uma coisa, me contem como tá sendo essa reta final pra vocês, porque pra mim tá sendo super cansativo. Tem dia que eu sinto muito sono, tem dia que eu adoeço. Essa última semana eu adoeci, então tá sendo difícil. E a gente conseguiu comprar um alimento que precisa pra aula. Tô voltando. A pressão ocular normal, ela é de 11, então a quantidade de água que tá lá na minha vida, uns 3 colírios, mas 2 colírios não tava dando jeito. Tá? Vai estourar o olho da velha. E também não é autobiográfico, tá? Gente, eu acabei de sair do trabalho e aí eu vim comprar umas coisas pra poder fazer coalhada. Se você não sabe, a gente vende coalhada, leite de gado, doce de leite, essas coisas. E aí a gente faz a coalhada e tá sem o pote. Então eu vou procurar o pote aqui no meu cabelo avançado, mas é isso mesmo que temos pra hoje. Vou procurar o pote aqui, vou dar uma olhada em umas outras coisas e mostrar pra vocês. Gente, tá ruim aqui a iluminação, mas esse é o meu futuro quarto, ó. Se vocês quiserem que eu grave, faça um vlog. Mostrando. Posso ser um vlog todo, né? Mostrando como vai ficar no final, explicando as coisas. Coloquem nos comentários. Arrependido pra sua rotina. Eu tô voltando hoje pra academia. Eu acho que eu botei alguns vídeos aí do final de semana. Vou tentar colocar. Normalmente, quando eu não consigo fazer o devocional em casa pela manhã, principalmente nos dias que eu trabalho, eu sempre tento fazer antes de estudar. Porque, gente, quando eu deixo pra fazer depois, eu esqueço de fazer, às vezes não dá tempo de fazer. Então, eu sempre tento fazer antes. E aí, nesse dia, eu consegui fazer antes. E eu consegui fazer uma quantidade boa de blocos também. E aí eu só lembrei de gravar pra vocês. Eu já tava no finalzinho dos estudos, mas eu consegui gravar aí alguns takes. Eu botei até na velocidade normal pra poder dar um tempinho a mais. E aí depois a gente foi pra célula, porque dia de segunda a gente tem célula. Então nós fomos pra célula depois aí do cursinho. Gente, já tô em casa. Eu tô bem descabelada, não liguem. Mas eu tô jantando aqui agora. O papai trouxe um frango.
na chapa, uma delícia. E aí nós fomos pra célula, tô ligando a televisão agora, pra assistir alguma coisa enquanto eu janto. E aí é isso. Aí eu vou fazer umas coisinhas, vou jantar, vou ver se eu faço flashcards e já já vou dormir.